é explicação com valor aproximado de pois, uma vez que, para que. Porque, junto sem acento, é explicação com valor aproximado de pois, uma vez que, para que. Porque, junto sem acento, é explicação com valor aproximado de pois, uma vez que, para que. Junto com acento, sempre vem precedido de um artigo, pronome, adjetivo ou numeral. Porque, junto com acento, sempre vem precedido de um artigo, pronome, adjetivo ou numeral. Porque, junto com acento, sempre vem precedido de um artigo, pronome, adjetivo ou numeral. Sem acento, pergunta direta ou indireta. Por quê? Separado sem acento. Pelo qual, pela qual, pelos quais, pelas quais. Por quê? Separado sem acento, manchete de jornal. Separado sem acento, pergunta direta ou indireta. Por quê? Separado sem acento, pergunta direta ou indireta. Por quê? Separado sem acento, pelo qual, pela qual, pelos quais, pelas quais. Por quê? Separado sem acento, manchete de jornal. Separado com acento, vai no final da oração. Porque separado com acento, vai no final da oração. Separado com acento, vai no final da oração.